Olá, meus amigos, olá, minhas amigas, estamos começando mais um conteúdo aqui no canal JNTV. E hoje nós vamos falar a respeito aí da perca do canal, né, do Cristiano Neves, né? Ele passou a senha para um amigo, esse amigo acabou deletando o canal. Não sabemos ao certo se foi realmente esse amigo, né, que é o amigo da onça, ou se foi realmente, né, o YouTube, né, que excluiu o canal de 628 mil inscritos aproximadamente. Mas hoje eu vou abordar um assunto aqui para vocês, a questão da gente confiar nas pessoas. Não podemos confiar nas pessoas, nós devemos ficar sempre atentos, né, a pessoas, mesmo que seja amigo. De repente, esse amigo aí que o Cristiano citou, não fez por maldade, né? Não tinha experiência e acabou excluindo o canal. Possa ter acontecido isso. Ou usou de maldade mesmo, né? Então, esse julgamento não vai ficar para mim e nem para nós, seguidores aqui, né, do nosso canal do JNTV. Mas eu quero abordar um outro assunto aqui, é que está tendo muito fake news com o nome CN Cristiano Neves, né? Pessoas que estão usando aí o nome do Cristiano Neves para ganhar inscritos, criando canais com o nome CN Cristiano Neves. Gente, o novo canal do Cristiano Neves não é criado em agosto de 2020, não foi criado ano passado. O novo canal dele foi criado no dia 20 de novembro, né, de 2021. Esse é o canal, né, do Cristiano Neves. Este canal que devemos inscrever. Os outros canais, se você for inscrito em outros canais que não tem essa data, para descobrir isso, eu vou mostrar passo a passo para você como descobrir isso, né? Se o canal é fake ou não. O canal do Cristiano Neves foi criado no dia 20 de novembro de 2021. Os outros são fake news. Então não podemos se inscrever nesses canais. Eu vou mostrar a tela do meu computador daqui a pouquinho, mas antes eu quero pedir para você, né, continuar se inscrevendo no nosso canal, acionando o sininho para você receber sempre os conteúdos. Eu tenho muitos inscritos aqui no nosso canal, pessoas que estão chegando agora para conferir os nossos conteúdos, né? O que fizeram com o Cristiano Neves realmente não dá para acreditar. Foi de tamanha maldade que não dá para ser medido isso, né? Então, a pessoa que fez isso, ou então se o YouTube fez isso, tem que reivindicar, né, o canal de volta. Tem meios para isso. Eu já estou estudando, inclusive, esses meios para passar para o nosso Cristiano Neves, né, e para ele tentar recuperar o canal de volta. Então é isso. Eu vou agora para a tela do computador para ensinar os meus seguidores, os meus amigos, né, se você inscreveu no canal errado ou não. Se você se inscreveu no canal errado, claro que você vai voltar lá no canal que você se inscreveu e vai tirar sua inscrição e ainda dar um dislike para essa pessoa que está usando de má fé. Está usando o nome do Cristiano Neves para ganhar visualizações, para ganhar inscritos. Então vamos fazer o seguinte? Vamos agora para a tela do meu computador. Meus queridos amigos, esta é a tela do meu computador. Estou com o meu canal aberto aqui, ó, todos podem ver. Meu canal está aberto e aqui na aba de pesquisa eu já vou direto em Cristiano Neves. Olha só, Cristiano Neves. Eu vou entrar aqui neste Cristiano Neves que tem 1.600 visualizações. Eu já vou entrar aqui para saber se é o Cristiano Neves de verdade, né? Acerca de. Vamos lá ver o que que tem. Ó, tá certo aqui, ó. Aderiu a esse canal 8 do 2 de 2019. Esse canal não é do Cristiano Neves, né? Esse canal não é do Cristiano Neves. Você entendeu? Isso aqui é fake, né? Cristiano Neves, tópico Neves, não é do Cristiano Neves. Alguém está usando o nome do Cristiano Neves para ganhar inscrito. E tem muitos aqui, ó, 83,8 mil inscritos. Não é do Cristiano Neves esse canal. Então, se você é inscrito nele, né, por favor, tira sua inscrição de lá. Vamos lá, tem mais outra aqui. Cristiano Neves, tópico também foi o que eu acabei de falar, né? Temos outro Cristiano Neves aqui. Vamos lá, Cristiano Neves, esse aqui, vamos entrar. Meu canal Cristiano Neves, oficial. Aqui, ele está falando que foi excluído o canal, né? O Cristiano Neves. Eu vou entrar aqui e vou acerca de. Ó, esse canal aqui, 20 do 11 de 2021, esse canal aqui.
Se a pessoa criou no mesmo dia também, para ser esperto, né? Eu acredito que seja do Cristiano Neves, né? Porque foi no dia 20 de novembro. Então, o canal do Cristiano Neves foi criado no dia 20 de novembro. Todos os outros canais são fake news, né? Não se inscreva nesse canal. Se você é inscrito, vai lá e tira sua inscrição e inscreva realmente no Cristiano Neves. Eu vou digitar aqui CN. CN Cristiano Neves, né? Olha lá, CN Cristiano Neves. Vamos ver aqui, ó. Aqui nós temos, ó, CN Music. Vamos saber quando foi criado esse canal aqui, para também esclarecer para você, né? Vou entrar no canal aqui, gente. Olha, CN Music. A cerca de, tá muito bem elaborado aqui, né? Até parece. Vamos lá, cerca de. Esse canal, ele foi criado no dia 14/8/2020. Não pode ser um canal do Cristiano Neves. Sabe por quê? Porque tem as informações aqui, ó. Então, temos que ter muito cuidado. Tem todas as pastas do Cristiano Neves aqui, ó. E realmente tem muito material, né? Fake aqui. Então, nós podemos tomar mais cuidado, né? Vamos ter mais cuidado. Olha, entre lá. O canal do Cristiano Neves foi criado no dia 20 de novembro de 2020, um novo canal, né? E eu preciso que o Cristiano Neves entre em contato comigo também para a gente esclarecer melhor essa questão. Porque as pessoas estão usando, né, o nome dele para ganhar inscritos, para ganhar visualizações. Eu tive uma certa dificuldade de entrar realmente no canal do Cristiano Neves, porque tem muito fake news, tem muitos canais utilizando o nome do cantor Cristiano Neves. O canal do Cristiano Neves foi criado no dia 20 de novembro. Este é o canal novo, este é o que você deve se inscrever. Os outros são fakes, né? São pessoas que estão usando o nome CN Cristiano Neves, né? Cristiano Neves, para ganhar visualizações, inscritos. Que maldade, que coisa feia. Você não tem capacidade de criar seu próprio conteúdo, né? De falar aqui, né? De atrair as pessoas para o seu canal. Aí você cria um canal fake para ganhar inscritos. Ah, não dá. É muito complicado isso, viu? Eu vou ver se eu consigo gravar com o Cristiano também sobre ele explicando também a respeito do novo canal dele, como é que foi criado, como é que está o layout lá, porque até eu aqui também estou na dúvida agora. Mas eu quero lembrar os meus amigos seguidores que o canal do Cristiano Neves foi criado no dia 20 de novembro de 2021. E não em 2019, em 2020. Os outros são todos fake news, pessoas que estão usando o nome do cantor Cristiano Neves. Isso para mim é uma barbaridade, é uma feiura as pessoas que estão fazendo isso, tá bom? Um grande abraço do José Nildo, fiquem todos com Deus, um bom começo de semana e até o nosso próximo conteúdo aqui no canal JNTV. Um abraço, até mais.